Olá, amigos pescadores! Hoje tem a emoção da pesca de tilápia e tambacu na vara de bambu, no pesqueiro Itaúna. Confiram! Pai Antônio, mãe Antônia, são a minha inspiração. Eu sou Edivaldo Neves, tenho Deus. Hoje nós vamos conhecer o pesqueiro Itaúna, aqui em Jaboticabal. Na realidade, fica entre a estrada de Guariba e Jaboticabal. Pela primeira vez, aqui no programa Dica de Pescador, nos pesqueiros, Rodrigo Amaral. Rodrigo, vai pescar em pesqueiro com nós hoje? Sei que você gosta de pescar em rios, né? E vir conhecer esse pesqueiro aqui, que é muito conhecido aqui no estado de São Paulo, né? É verdade. Primeira vez nos pesqueiros. Eu realmente não. Também, mais pela agenda, não dá tempo de ir para pesqueiro. Minha agenda é focada em mais Os nos rios, rios, né? né? Mas pescar em pesqueiro é interessante, é gostoso. Eu vi que você posta bastante fotos, matérias de que você pesca com seus filhos, né? Hoje, até fiz isso aí propositalmente, que nós não vamos estar pescando sozinho aqui, não. Nós vamos estar com uma equipe grande e forte. Com o pessoal aqui De forte na respeito, tilápia. respeito. Vamos chegar ali, vamos Vamos, mostrar a equipe? Vamos lá. É com essa equipe aqui, ó, pessoal, que nós vamos pescar, começar nossa pescaria com tilápia e também tambacu na vara de bambu. Pode lá. Vamos. O pescador oficial aqui de tilápia, esse cara pega tilápia pra caramba. E o senhor desce. Vamos pegar uma tilápia boa aí, Edvaldo. Vamos sim. O pessoal fala assim, Carlos, me chama Nivaldo, o pessoal chama Nivaldo, Nival, e você chama ele de Edivaldo. Não vou nem perguntar, como que é o nome do seu pai? Edivaldo, acabou. Acabou. Sem conversa. Então é o Edivaldo das varas, duas belinas, não é dois Dois belinas, belinas, não. Não, duas belinas. não, duas belinas. É porque ele começou com duas belinas, então é duas belinas e acabou. E Edivaldo, né, Valdo? E é Edivaldo mesmo. É Edivaldo, É, acabou. tá pronto. Já Resolve essa questão. Bom, vamos parar de conversa, vamos começar nas tilápias, não? Bora. O tambacu? Vai ser uma festa aqui que vocês vão ver. Vamos pescar, pessoal? Vamos. Então Aprender um pouco. vai lá. Então vamos parar de conversa e vem com os pescadores, então. Vamos lá. Vamos lá. Tenho Deus no coração, minha esposa imaculada, meu amor, minha paixão. Tenho três filhos queridos, Fernando, Maiara e Juninho. Cinco netos, nosso tesouro, seguindo o mesmo caminho. Eu sou pescador de vara de mão. Meu pai e minha mãe foi quem me ensinou honrar a tradição. Isto vem de família, amar a natureza. Foi Deus quem fez os rios, os peixes e a terra e tantas belezas. Fabrico varas de bambu e foi com elas que eu pisquei. Primeira pia para, com essa peça rara, a tradição não para. Duas belinas, pescador. Peixe, hein? Primeiro, tilápia já tem quase 1 quilo já, né? É, a tilápia é boa, bonitona. Essa é uma pescaria gostosa. Tilápia. Presente em praticamente quase 100% dos pesqueiros em Brasília. Dá uma né? pegadinha bem manhosa, né? É a primeira arrancada dela que é a violência. Dominou ali, tem grande chance de tirar ela da água. Opa! Em Catanduva eu nasci, lá em Brotas. Vai lá. Soltar lá, Rodrigão. É assim mesmo. Vai embora. Parabéns, hein? Parabéns, Rodrigão. Primeira tilapinha aí. Primeira tilapona, né? É boa. Tilapona. A tilapa é boa já. Vamos lá. Pescando, depois nós vamos passar umas dicas aí, né? O pessoal tem nos cobrado aí sobre equipamento e tal. Nós estamos pescando com a varinha de bambu aqui, né? É. Mas a gente vai estar passando a libragem de linha. Uhum.
tá pescando com uma linha bem fininha. Não fala agora, depois você passa, né? Tá bom, suspense. Então vamos lá, vamos pescar. Eu sou pescador de vara de mão. Meu pai e minha mãe foi quem me ensinou honrar a tradição. Isto vem de família, amar a natureza. Foi Deus quem fez os rios, os peixes e a terra, e tantas belezas. Fabrico varas de bambu, e foi com elas que eu fisguei primeira pia para. Com essa peça rara, a tradição não para. Duas belinas, pescador. Duas belinas, pescador. Aê, rapaz, que delícia, hein? Na vara de bambu, uma sensação maravilhosa. E aqui, o tanque é pequeno para essa pesca e dá para pescar com a vara de bambu. Então, ó, aqui, ó, dá uns 3 quilos, olha que bonito. Minha esposa imaculada, meu amor, minha paixão. Tenho 3 filhos queridos, Fernando, Maiara e Juninho. 5 netos, nosso tesouro, seguindo o mesmo caminho. Eu sou pescador. Nós estamos aqui numa posição aqui privilegiada. Desse lado esquerdo meu aqui tem um tanque que tem tambacu, tambaqui, né? E tem tilápia aqui também. Só que esse tanque aqui da direita, onde está pescando o Rodrigo, meu pai e o Juninho, tem tilápia. Mas dá para pescar dos dois lados aqui, né, João? Com certeza, distância bem perto, né? E legal, né? A gente grava. Quando a gente grava aí, fala assim, pessoal, pescar um peixe com a vara de bambu, a sensação é maravilhosa, tudo. A pessoa fala, mas eu gosto de pescar na carretilha, tudo. Mas olha, segurar um peixe desse aí na vara de bambu. Até nós estamos acostumados a pescar, o coração já dá uma disparada, né? Eu gosto de pescar muito na vara de bambu. Eu acho que é a sensação assim, indescritível, sabe? Somente a pessoa pescando o peixe, tirando para ela saber o que eu estou falando. É verdade. Vamos parar de conversa? Vamos pescar? Bem. Você perdeu aí também? Hoje, por incrível que pareça, você conseguiu pegar o peixe bem primeiro que eu. É verdade, né? Pessoal. Hoje é o dia de falar parabéns. É mesmo, eu peguei o peixe primeiro que... Aleluia, aleluia. Parabéns, viu? Que coisa, hein? Não, e só peguei o peixe primeiro que ele, porque o que ele pegou escapou. Tem esse detalhe também. Vamos pescar? Vamos pescar? Vamos lá. Então, lá, vem com os pescadores. Vamos lá. Brotas me criei com um amigo Pansieri. Muitos rios eu pesquei: Rio São Francisco e Pantanal, Rio Grande do Tietê. Bichos e aves avistei, floresta que me encantou. Isto é o nosso Brasil, agradeço ao meu Senhor. Eu sou pescador de vara de mão. Meu pai e minha mãe foi quem me ensinou honrar a tradição. Isto vem de família, amar a natureza. Foi Deus quem fez os rios, os peixes e a terra, e tantas belezas. Fabrico varas de bambu, e foi com elas que eu fisguei primeiro
beira pia para com essa peça rara, a tradição não para. Duas belinas, pescador. Duas belinas. Vou soltar ela aqui, ó. Escorregar ela aqui na grama aqui, ó. Pronto. Aí, ó. Tchau. O senhor, o Rodrigo aqui tá dando. Agora eu vou buscar o outro. Viu, pai? É? O senhor o Rodrigo tá dando um show na tilápia aí? É, com certeza. A pescaria de tilápia ela é muito divertida. Porque ela não é um peixe que... Pode ser até que ela pegue de uma vez, assim. Mas é um peixe manhoso. Isso que atrai os pescadores, né? Os pescadores esportivos, eles estão aderindo muito à pesca da tilápia exatamente por causa disso. Tem que ter algumas técnicas para poder pegar a tilápia. Quer dizer, você acaba pegando mais tilápias que os outros pescadores. Aí, olha lá, minha vara tá pega a tilápia lá. Escapou. Aí alguns pescadores ainda falam assim, ah, mas por que que pega? Por que que pega mais? Olha lá, vou tirar a tilápia. Depois a gente conversa. Se você conseguir pôr na mesma imagem aqui, Edmar, ó, uma tilápia, duas tilápias com o Rodrigo e o Júlio lá no fundo, lá. Ah, escapou! Esse daqui eu vou colocar dentro do sapo por enquanto. Se eu desse, eu já fisgou uma lá. O Carlos tá brigando com a dele. Vou colocar outro. Vou colocar na área. Tá bom. Olha lá. Saco de peixe, ó. Rapaz, que tilápia, hein, seu Décio? Olha. Pois é, mano. Lá, ah, mas agora me envergonhei com o tamanho da minha lá. Eu vou até tirar ela primeiro lá. Olha que tamanho da tilápia aqui do seu Décio. Olha, que beleza. Interessante dizer também que a tilápia, né? É um dos poucos peixes que nada consegue nadar para trás, né, Rodrigo? É. Olha que legal. Põe ela na água aí, Rodrigo. Essa daí, pai. Vamos mostrar o jeito que ela faz. Olha lá, olha lá. Olha lá, lá nadando pra trás, olha lá. Ó. Quer sair de perto aqui, ela vai. Tá dando marcha ré, Rodrigo. Olha lá. Olha lá, Rodrigo. Ó, essa daí, só assim, ó. Ó, vamos embora. Beija-flor da água. Só não vou sair fora desse aqui, não quero. Essa? É que tilápia, galera. Eu não vou pegar junto mais não, só não, vem mas soltar não, aqui. Vamos lá, vamos pegar mais uma. Olha, nem quer gravar, pessoal, olha a fonte. Uma bonita. Olha a fonte. Na pesca da tilápia tem alguns segredinhos. E a gente comentou até no começo do programa, né, Rodrigo? Então, vamos passar esse segredinho aí, já vamos dar a dica da espessura da linha. Vamos passar tudo, Rodrigo? Vamos lá. Como que eu vou gravar desse jeito? Dá pra você parar de pegar peixe pra poder gravar aqui? Ah, mas que atrevida, quer aparecer, ué. Deixa ela aparecer também. Ó, engraçado, né? Enquanto você domina o peixe aí. Eu estava pescando aqui no outro tanque e não estava batendo tanto tilápia. Aí eu cheguei aqui e eu fiz algo, uma técnica que eu vou passar pro pessoal que está assistindo, né? Vamos tirar o peixe depois, né? Essa aqui é do setor sul. Né? Ah, do setor... É branca? É branca. Setor sul é beleza.
como nós estávamos gravando antes do Rodrigo fisgar a tilápia aqui, o Rodrigo, meu pai, e o Juninho estavam pescando aqui, não tava, a tilápia não tinha encostado, né? Aí eu fiz algo aqui. Olha lá, Edivaldo! Vou gravar aqui, tem muito peixe. Vou gravar, o Rodrigo pega um peixe. Vou gravar novamente e o Edivaldo pega o peixe. Aí, pelo amor de Deus. Então, voltando. Bota a fita aí. Como eu tava dizendo, tava pescando aqui e não tava pegando tilápia. Aí tinha três pescando aqui e não tava pegando. Aí eu cheguei aqui e eu fiz algo que eu vou passar para vocês. Eu peguei um pacote. Vocês vão falar, nossa, Carlão, é desperdício. Não é. E eu vou explicar para vocês. Eu peguei um pacote de massa e eu molhei ele. Eu dissolvi essa massa aqui e joguei na água. E com isso atraiu as tilápias para cá. Quando ela, se você jogar só o pozinho, né? O pozinho, né? Você molhou ele um pouco, mas não chegou a ponto de massa, virar uma massa, né? Só deu uma juntadinha. Acho que foi quebrar a ponta do anzol. Jogou ela para a água, algumas espalharam, outras ficou um pelotinha. E elas encostaram para comer. Encostou bastante. E você viu? Encostou tanto, os peixes começaram a bater na minha, né? É. Então eu vou mostrar aqui como que faz, aí o Rodrigo já vai passar a espessura da linha e o anzol que ele está pescando. Quer ver? Aqui, ó. Já tu já tem uma figa lá. Ah não, pelo amor de Deus. Deixa eu mostrar aqui, pelo amor de Deus. Aqui, Edmar, vem cá. Vou fazer um mingau. Fica vendo, ó. Eu vou jogar esse mingauzinho que eu fiz aqui, um pacote de massa na ponta da vara ali, ó. Ó. Repara, eu vou jogar aqui pertinho, aqui, só para o nosso cinegrafista Edmar filmar, para vocês verem que ela vai dissolvendo, ó. Ó. Tá vendo, ó? Tá vendo isso aqui, ó? Ó. Fica vários, o pó fica na água toda e não fica uma pelota. E isso que acontece? É para atrair o peixe, ó. Vou jogar aqui, ó. Ó, jogar aqui pro Rodrigo, pro Juninho aqui também, ó. Ó, o filho do Edivaldo aqui, ó. Aí você pode dizer assim, nossa, Carlão, você gastou um pacote de massa? Olha, vale a pena. Não pode ter dó, não, ó. Ó, vou jogar aqui. Vai atrair bem as tilápias. Eu gastei um pacote, né, de 500 gramas. De massa só para atrair o peixe. Carla, uma ração de coelho, aquela ração de fundo, funciona? Funciona. Só que ela fica pelotas. Essa daqui ela dissolve, então as tilápias estão procurando o que comer. Olha lá. Olha como funcionou. Meu pai, ó, tava gravando, meu pai já fisgou o peixe aqui, ó. Dois pescadores, o garçom servindo. Oh. E tá puxando, fiz galarinho. Perdeu, mas olha que saco de peixe. Só dá nós também aqui. Dubê, só dá nós. Só dá nós, velho. Eu tô olhando ali. Isso lá. É ingratidão, porque enquanto a gente fica cevando. O cinegrafista até pisou em cima da minha linha pra ele não parar de pescar. É. Olha lá, aí, Juninho. Olha, eu vou falar. Eu não ia falar, mas eu vou falar. Olha, isso aí. Ah, peraí. Ah, ô louco. É, eu que chutei. Não chutou nada, sai pra lá, rapaz. Ó, porque relaxa. Ó, isso aí é ingratidão, cara. Eu cevei aqui, dei a dica, tudo certinho, e o cara vem falar que só dá ele, eu só desce aqui. Ah, relaxa. Relaxa. Lá no norte, veio pescar aqui, só não sai sempre no meu colo aqui.
Cansado do estresse da cidade, me vejo entregue ao luar, sentado à beira de um rio. As horas se vão sem notar. Distante da pescaria, em prantos, mas com amor, esperança se renova. São dicas de pescador, são dicas de pescador, são dicas de pescador. Arrancada, hein? Violenta. Calma. Após nosso primeiro intervalo, tem mais dicas para capturar as tilápias. É um instante só.